Eu estou aqui na barragem de Jati, eixo norte da transposição do São Francisco. Pressão d'água, a força dessas águas descendo, ó. Bandeira aqui do Brasil. As imagens daqui do sertão do Ceará. Vocês viram aqui, ó. Essa barragem é a primeira barragem aqui no Ceará, que vai água sentido aqui a Paraíba, que é aqui, ó, sentido a Paraíba. Tem a barragem de Atalho, de Porcos, Cana Brava, Cipó, Boi 1 e Boi 2. As águas já estão na barragem de Boi 2. Peço a você a compartilhar esse vídeo para mais pessoas. E já quero agradecer aqui ao nosso presidente Jair Messias Bolsonaro, que segue a todo vapor com essa grande obra da transposição. E o ministro Rogério Marinho. É isso, pessoal. É show de bola. E a pressão. Barragem de Jati, no Ceará. Ali em cima fica a caixa d'água do projeto São Francisco, ó. É lá em cima ali, ó. Tá bom? E aqui as águas descendo.